As apostas estão feitas aí, vão acompanhar. A turma está empolgada com a volta do estadual. Empolgado agora com esse cenário aí lindo de Fernando de Noronha, essa imagem bonita do dia começando com o sol na ilha, né? Por causa da pandemia do novo coronavírus, os eventos esportivos e culturais seguem suspensos em Noronha. É, mas os surfistas não sabem viver longe das ondas, né? E estão participando de um campeonato fora da água aqui, dessa beleza natural. Nesse período do ano, Noronha fica praticamente sem ondas. Não dá para surfar. Mas isso não quer dizer que não dá para movimentar quem gosta do esporte. Se não tem surf no mar, a disputa é virtual. No momento de pandemia, todo mundo está se reinventando, pensando novas maneiras de agir. Então a gente aproveitou o gancho de estar fora da temporada de ondas. É, para a gente continuar mesmo assim movimentando o surf, que a ilha tem muitos atletas, mesmo sem ter onda. E quem sabe o evento dando certo, bombando, a gente conseguir fazer outras edições. 24 surfistas estão participando do primeiro campeonato online de surf Golfinho Rotador. Os competidores enviam fotos e vídeos antigos. Cada fase tem confronto entre dois atletas. Os internautas escolhem a melhor performance e o surfista mais votado passa para a próxima etapa. O projeto é organizado pela ONG Golfinho Rotador, que faz um trabalho de preservação dos golfinhos em Fernando de Noronha. A ONG também incentiva o esporte na ilha. Através do esporte, trazendo eles para perto, e assim eles vão conhecer o nosso trabalho, ter mais envolvimento com as nossas pesquisas e também lutar mais por causas ambientais. Os quatro finalistas da competição vão ganhar kits com brindes do projeto. Os três primeiros colocados também recebem pranchas de surf. Os fotógrafos e cinegrafistas que registraram as imagens dos três primeiros colocados também vão ser premiados. Bom, campeonato virtual, né? Esse surf virtual segue até o dia 30 deste mês. É bacana demais participar de qualquer coisa em Fernando de Noronha, até que seja pela internet, vale demais.